A nossa história começa com esse senhor mais careca aqui embaixo, que é o Dr. Tuna, ou Dr. Cetuna, como você quiser chamar. Ele é um médico que ele se forma na Alemanha e começa depois, quando ele volta para o seu país de origem, desenvolver as primeiras fórmulas. E ele coloca essas fórmulas na prateleira das farmácias. O sucesso é tão grande, que em 2010 ele decide tirar os produtos dele das farmácias e passar a venda direta, ou seja, entre a fábrica e o cliente final, passa a existir só nós, que somos os bioinfluencers, influenciadores de beleza. Tem empresas que chama de consultores, vendedores, e ele traz essa visão da beleza. E não é só beleza física, gente, é beleza de cuidado, né? O que a palavra belo remete? Remete à prosperidade. A prosperidade é bonita, a saúde é bela. Então, é essa beleza. Nós somos influenciadores de um estilo de vida saudável. Nós somos influenciadores de pessoas que querem ser prósperas financeiramente. Então, ele retira o seu produto da prateleira das farmácias e começam a ser vendidos, né? E conhecidos através de nós, bioinfluencers. Isso em 2010. Gente, em 2017, apenas 7 anos depois, a nossa empresa passa a ter presença global, ou seja, a gente passa a estar presente em mais 17 países. Isso em 7 anos. Depois disso, a expansão não parou. Em 2019, a Farmacy entra no mercado americano. Então, ó, 2019, a gente está em 2024. Hoje, a Farmacy é a maior empresa não americana a atuar nos Estados Unidos. Isso é um grande feito, isso diz muito sobre o nosso negócio. Em 2018, também, um ano antes, a Farmacy foi considerada a maior empresa de venda direta do seu país de origem. O que isso quer dizer, gente? Que há recompra. Isso quer dizer que os nossos produtos são de qualidade, que os nossos produtos são muito bem aceitos, não só no nosso país de origem, né, que somos número um, mas no mundo inteiro. Onde a Farmacy chega, ela faz sucesso. E a prova disso é que a nossa expansão global não parou, continuou. Em 2021, a gente abriu o mercado do México e foi só um sucesso. Em 2 anos que a Farmacy teve no México, são os números do ano passado, a Farmacy fez 47 milionários em 2 anos só, num país que ela acabou de abrir. Em 2023, abrimos Espanha, abrimos Portugal, e em 2024, a gente já abriu Inglaterra, Peru e agora vamos abrir o Brasil. Essas são as regras de ouro do Dr. Tuna, né, que foi implementado na altura dele e conforme os anos foi passando, foi adquirindo novas regras, no sentido de que os nossos produtos sejam de melhor qualidade possível. Com o falecimento desse senhor, do nosso mentor, quem toma a frente da expansão global da farmácia são esses dois rapazes, o Sinan Tuna e o Hermer Tuna. Se você esteve no nosso evento em São Paulo, você com certeza os conheceu. Se você não teve, vai ter a oportunidade de estar com eles no dia 11 de maio. Então, esses são os dois rapazes responsáveis pela expansão global da farmácia. Eles nasceram e foram criados nos corredores da farmácia. Esse é um negócio familiar que já vai na terceira geração. A nossa expansão global continua. A Farmacy, nesse momento, é a empresa número 28 do ranking mundial de todas as empresas de venda direta. A gente está no número 28. E com essa expansão global e com essa velocidade, em 2025, a Farmacy será a empresa número 1 de venda direta no mundo. E eu tenho certeza que você vai querer estar com ninguém menos do que a maior empresa de venda direta no mundo, acompanhar esse crescimento e crescer junto com a gente. Vamos embora. Essas são todas as nossas linhas de produtos. A gente tem essa linha mais roxinha, que é a Nutri Plus. Tudo que tem a ver com suplementos, com nutrição, está englobado nessa linha. Depois a gente tem a linha que leva o nome do nosso mentor, a linha Dr. Tuna. A gente tem cuidados com a pele do rosto, com a pele do corpo, capilares, higiene pessoal. A gente também tem os óleos essenciais nessa linha. E depois a gente tem a linha Farmacy, né? Que aí tem todas as maquiagens, todas as fragrâncias. E também temos a linha masculina. Todos esses produtos, todas essas linhas são fabricadas in-house, desde a embalagem ao produto final. A primeira linha que vai chegar no nosso país é a linha Nutri Plus, a linha de Nutraceuticos, daquele vídeo que vocês viram logo no início da nossa apresentação. 8 formas de ganhar dinheiro com a Farmacy. Vamos falar. Como é que a gente faz para transformar a nossa vida com essa empresa? A primeira coisa é o programa de boas-vindas. A Farmacy nos dá produtos, né, a cada mês que a gente tiver e que atingir ali uma pontuação. No primeiro mês, se a gente atinge 70 pontos, a gente recebe um café Chicória. No segundo mês, 80 pontos, a nossa espirulina. No terceiro mês, 90 pontos, a vitamina D. E no quarto mês, 100 pontos, a gente recebe o nosso shot de colágeno. Gente, shot de colágeno, é isso mesmo. É um drinkzinho que você leva na bolsa, ó.
abre ali na hora do seu treino. Quer ver a pele brilhando? É isso aí. Agora vamos falar das comissões. Então, gente, tudo que você for comprar no teu site, tudo que você for comprar para uso próprio, você compra com 30% de desconto tudo. E se você for fazer a venda à moda antiga, né, a venda do catálogo, você também vai comprar com 30% e vai vender o seu cliente a preço cheio. Então, essa é a primeira comissão que a gente consegue, vai ser aquela primeira que a gente vai experimentar adquirindo os produtos para conhecê-los todos. Depois, a gente também vai ter um site. E tudo que for vendido no nosso site, você vai poder vender para o Brasil inteiro. Você vai poder patrocinar publicações, ou mandar o link para tua família, para teus amigos, onde eles estiverem no Brasil. E tudo que eles comprarem lá, a Farmacy vai te pagar 30% de comissão também. Ou seja, você tem alguém lá no Amapá, ou lá no Macapá, do outro lado do país, do local onde você está, que você entrou no teu site, comprou, ela vai pagar com os meios de pagamento que ela escolher. A Farmacy vai enviar para casa dela e você só vai ter o trabalho de tirar o dinheiro da sua carteira e usufruir. É fantástico. Vamos continuar. Agora a gente vai falar sobre como a gente consegue aumentar a nossa comissão de 30 para até 55%. Ou seja, como é que a gente ganha mais 25% de tudo aquilo que a gente vende ou vendeu? É simples. Se a gente faz o negócio sozinho, ou seja, se eu sou uma excelente vendedora, não quero trabalhar com ninguém, não quero ajudar ninguém a crescer com a farmácia, não tenho paciência para trabalhar com pessoas, então eu posso ganhar esse bônus também sozinho. Então, vamos supor que eu sozinha faça ali 900 pontos de volume pessoal, porque eu desenvolvo o negócio sozinha. Então, nessa tabelinha, a gente vê que dá 12%. Isso é o que eu vou ganhar extra de tudo que eu já vendi. Ou seja, tudo que eu já vendi, eu já ganhei 30%. Agora eu vou ganhar 12% de tudo isso extra. Por quê? Porque eu atingi essa pontuação dessa tabela. E a Farmacy chama isso de bônus pessoal. Agora, você que está desenvolvendo equipe, você que está ajudando pessoas também a transformar a vida com a Farmacy, você também se beneficia desse bônus. E como é que você se beneficia dele? Aqui embaixo. Ah, se você chegar 5 mil pontos, você e a tua equipe, você vai ter 25% extra de comissão. Uma pessoa sozinha pode fazer isso? Claro que sim, né? Mas é muito mais fácil se a gente tem uma equipe junta para a gente ajudar eles a crescerem também. Então, isso aqui, nesse bônus, pode ser visto como volume pessoal ou volume de grupo. Se você e a sua equipe fizeram 600 pontos, você vai receber 9% extra de comissão, ou seja, deixa de 30 para 39. Se você sozinho também chegou nessa pontuação, deixa de 30 para 39. Se você e a sua equipe fizeram 5 mil pontos de volume de grupo, você passa a ter 25% extra de comissão, sai de 30 para 55. Se você sozinho também fez a mesma pontuação, passa de 30 para 55. A partir daqui, todos os bônus que a gente vai falar só atinge quem for criar equipe, ou seja, quem for desenvolver esse negócio com outras pessoas. Bônus de grupo. Então, você conseguiu ali, junto com a tua equipe, os 25%, ou seja, você tem 5 mil pontos ou mais de volume de grupo. E essa galera que está aqui à volta, essas bolinhas cinzas, são as pessoas que se inscreveram contigo, são as pessoas que estão junto contigo nesse negócio diretamente. Então, o João se inscreveu contigo. O João, junto com a equipe dele, atingiu os 12%, né? Porque fez ali 1.300 pontos de volume de grupo. Se a gente vai aqui para essa tabela, entre 900 e 1.399 pontos de volume de grupo é 12%. Então, está certinho. O que que a gente vai receber por ter ajudado, por estar ajudando o João e a equipe dele a crescer? A diferença entre a sua bonificação, que foi 25%, e a bonificação do João, que foi 12%. 25 menos 12 é 13%. Você vai receber 13% de tudo que o João e a equipe dele, todo mundo que estiver com o João, fizer. E isso vai acontecer também com a Maria, com o José, com a Rita. Ou seja, o José fez 9%. Você, com a sua equipe, fez 25%. 25 menos 9 é 16%. Você vai receber 16% de tudo que o José e a equipe dele fizeram. E isso vai acontecer com todas as pessoas que você trouxer para a sua equipe que forem diretas suas. Se você tiver 10 pessoas, você vai fazer essa diferença entre a sua bonificação e a bonificação do seu direto. E é esse o percentual que você vai receber de todo o volume de venda dele e da equipe dele. Então, gente, se eu tiver aqui alguém que fez 25%, por exemplo,
Supor que eu tenha aqui uma outra pessoa que fez 25. 25 menos 25, nada. Né? Então, desse bônus, esse bônus eu não recebo das pessoas que fizeram a mesma bonificação que a minha ou maior. Né? Então, a gente recebe de quem fez quem fez bonificação nesse percentual aqui menor do que o nosso. A gente subtrai e ganha ali aquele percentual. A Rita é uma grande líder, né? Ela está ali com os 22%. Então, eu vou receber 25 menos 22, 3%. Ok, 3% parece pouco, mas o volume da Rita é muito grande. Então, gente, tirando esse bônus de volume de grupo, tem um outro bônus que vai atingir essa galera da minha equipe que teve como bonificação 18%, 22% e 25%. Ou seja, o que eu penso que eu posso ter ganhado menos aqui, esses 3%, né? Ou posso ter ganhado, não ganhei nada aqui de quem fez 25%, no próximo bônus eu vou ganhar muito dinheiro, que só vai atingir a galera da minha equipe que se inscreveu comigo, que chegar nesses três bonificações aqui, 18, 22 e 25, e vamos ver como é que ele funciona. O bônus de liderança, ou seja, é um bônus que é a diferença entre o volume de venda das gerações. Quem se inscreveu comigo é minha geração. Se você se inscreveu comigo, você é minha primeira geração. Se você inscreveu alguém, quem se inscreveu com você é minha segunda geração. Então, se você, minha primeira geração, você é um líder meu da primeira geração que fez 25%, eu vou receber esse bônus sobre você. Se você fez 22, 18 e 25%, eu vou receber esse bônus sobre você. Como é que funciona? Eu vou pegar o volume de venda que você e sua equipe todinha fizeram e vou subtrair do volume de venda que a tua segunda geração fez. Então, eu vou pegar essa diferença, subtrair primeira geração menos segunda geração e vou encontrar ali um valor. E eu vou receber desse valor um percentual de 4 a 8,5%. E esse percentual, gente, vai até a sétima geração. Eu vou calcular a diferença entre o volume de venda da primeira geração para a segunda, da segunda para a terceira, da terceira para a quarta, da quarta para a quinta, da quinta para a sexta. Ou seja, volume da primeira geração menos o volume da segunda geração. Dá um valor X, eu sempre um percentual. Da segunda geração, volume de venda menos o volume de venda da terceira geração. Recebo um percentual. E assim até a sétima. A sétima geração, ela soma o volume de venda de todas as outras gerações que estão para baixo. Então, o volume da sétima geração é muito grande. E a diferença da sexta para a sétima geração é algo muito interessante. Eu tenho certeza que você vai querer crescer o suficiente para ter sétimas gerações e muito mais. Quem sabe 10, 20, 30, 40, 50. A gente está só iniciando as operações no Brasil. O céu não é o limite para a Farmacy e para você. Bônus de qualificação. Como é que funciona esse bônus? A Farmacy concede uns títulos. Antes da gente chegar nesses títulos, a gente passa pelo percentual de 3, de 9, de 12, de 18, de 22, de 25%. Né? A gente vai ver que o nosso site vai aumentando uma barrinha, né? Vai crescendo. Quando a gente chega a 3%, quando a gente chega a 12%, quando a gente chega a 22%, quando a gente chega a 25%. Então, tudo isso são patamares que a gente vai atingindo durante o nosso percurso na Farmacy. Eu tenho certeza que vocês, no primeiro mês, com certeza, no mínimo, serão diretores. Então, vamos supor, primeiro mês, vocês batem diretor. A Farmacy vai te pagar todos os seus bônus como diretor que você é, mas ela não vai te qualificar como diretor ainda. Você só recebe o título de diretor quando você bater durante 3 meses consecutivos. Você vai bater março, vai bater abril, e vai bater maio. Quando chegar em maio, a Farmacy vai te dar o título de diretor. Parabéns, você é um diretor Farmacy. Esse título ela não te tira mais. E ela vai te dar um cheque extra de R$ 5.000. E se você bater esse título já agora, nesse primeiro mês, você vai ganhar um bilhete para o Circo de Soleil. Já vamos falar sobre isso no final dessa apresentação. Só que eu sei que muitos líderes aqui já estão trabalhando para bater o diretor ouro. Então, vamos supor, março você bate diretor ouro. Farmacy não te dá o título. Você recebe as comissões como diretor ouro, mas não recebe o título. Abril, você bate diretor ouro. Também não vai receber o título. Maio, você bate o diretor ouro. Você, além de receber o título, você vai receber um cheque extra, fora todas as suas comissões, de R$ 10.000.
Então, além desse cheque de 10 mil reais, como foi a primeira vez que você bateu um título, é como se você batesse os outros dois ao mesmo tempo. Então, você vai receber um cheque de 10 pelo diretor ouro, um cheque de 5 pelo diretor bronze, que você bateu ao mesmo tempo, e um cheque de 5 pelo diretor. Ao final das contas, serão bônus de 20 mil reais extra, tirando todas as suas comissões. E tem mais. Se você bater diretor ouro nesses 3 primeiros meses, em agosto, a gente te leva para conhecer não só a farmácia na Turquia, avião, hospedagem, tudo pago, mas como também conhecer a Capadócia e passear de balão. Bora! Essas são as experiências únicas que a farmácia te leva, tirando todos os outros eventos que vão acontecendo no decorrer dos anos. Formações, imersões, cruzeiros, tudo isso está fora dessas experiências. Essas experiências são únicas, ok? Tudo o resto acontece várias vezes no ano e você vai poder ganhar todas elas. Então, a primeira experiência única é essa viagem de ouro, para você conhecer não só a nossa fábrica, mas como também passear de balão na Capadócia com tudo pago pela Farmacy. Todas essas experiências a Farmacy paga, desde a passagem de avião ao teu hotel, é tudo pago por nós. Até o diretor platino, você conhece algum lugar da América do Norte. Diretor esmeralda, bora passear na Europa. Diretor diamante, é aí que com certeza você vai relaxar e usufruir muito, porque será um destino tropical de luxo. Maldivas, bora, bora. Bora? Esse é o nosso plano de carreira na Europa. Peço que você tire um print desses valores e faça a comparação. Se você já trabalha na venda direta, se você já trabalha com alguma empresa de marketing de relacionamento, com certeza você vai ver que vale muito a pena vir fazer conosco o nosso negócio com os nossos produtos. Esse é o kit de início, algumas amostras, vem o nosso, gente, não é um catálogo, é um livro de nutrição belíssimo que vocês vão ter acesso a ele também, e ao teu site. Esse kit de início, o negócio chama ele de... É um acesso. É um acesso que você paga 130 para ter acesso ao teu site e comprar tudo com 30% de desconto. Tirando esse kit de início, você vai ter a oportunidade de só no dia da inscrição, seu primeira vez que você entra na farmácia para se ativar, para se tornar um beauty influencer, para adquirir o teu acesso, você vai ter a oportunidade de não só adquirir esse kit de início de 130, mas como alguns combos com um monte de produto. Então, esses são os combos que vai estar disponível, os combos que vão estar disponíveis para você já agora no dia 22. A gente tem combo, gente, que além do kit de início, né, tá ali o kit de início, ou seja, esse kit de 130 já está incluído, mais uma panóplia de produtos. Temos dois kits, três kits, na verdade, de R$ 500, todos eles diferentes entre si, você vai escolher de acordo com a tua necessidade. E de acordo com o sabor, né? Por exemplo, esses dois aqui, o que diferencia eles dois é o sabor do nosso shake. Depois a gente tem esse aqui com várias vitaminas e temos esse combo top, gente. 102% de lucro. 102% de lucro. É começar o seu negócio em grande. É para quem quer, a pessoa que adquire esse kit, ela não quer caminhar com a farmácia, ela quer voar com a farmácia, para quem quer acelerar. Então, believe that you can change your life and the people around you with pharmacy. Festa Farmácia Horizonte em 2022. O próximo evento da Farmácia aqui no Brasil vai ser no dia 25 de maio. Vai ser a nossa festa Farmácia Horizonte Brasil, a primeira festa do Horizonte da Farmácia. Então, gente, apertem os cintos. O foguete, o gigante Farmácia chegou ao Brasil. E eu tenho certeza que você não vai querer perder esse grande evento e não vai querer perder a oportunidade de subir na Farmácia Arena. Lu, o que é isso de Farmácia Arena? Já ouviu falar na antiga Arena HSBC, no Rio de Janeiro, na antiga Arena Joanes, o maior
estádio, né, maior arena de eventos do Brasil. Ou seja, agora passou a se chamar Farmacerena. Sim, nós compramos. E é lá onde serão todos os eventos da Farmacy. Te convido, então, a estar com a gente, subir no palco e receber os grandes cheques da Farmacy para você nesse dia.